Vamos fazer um bolo comigo? Vamos começar pela capa. Vamos colocar margarina. Vamos colocar só uma colher de margarina. Agora vamos colocar leite condensado. Colocando. Agora vamos colocar creme de leite. Agora vamos colocar o Nescau. 3 colheres cheias de Nescau. Agora vamos mexer. Agora vamos levar ao fogo. Levei ao fogo, agora vamos ligar. Liguei o fogo, aí agora a gente vai mexer até ficar com consistência de calda. Quando ficar assim, quando ficar nessa consistência, já tá bom, pode tirar do fogo. Agora vamos para fazer o bolo. Gente, agora eu já coloquei o leite, vamos fazer a massa e misturar no mix. Gente, agora vamos colocar o ovo. Deixa eu ajudar quebrando os ovos. Agora vamos colocar a massa. 6 colheres cheias. Agora vamos colocar 2 colheres de margarina. Agora vamos mexer. Agora vamos despejar a massa aqui dentro dessa forma. Agora eu vou colocar dentro do forninho elétrico por 25 minutos e 180 graus. Agora vamos esperar o resultado. E ficou esse bolo. Essa é uma receita fácil, gostosa e muito fácil de fazer. Tchau! Até o próximo vídeo.